Olá, tudo bem? Como é que vai? Cara, sem dúvidas, esse daqui é um dos mouses mais, digamos que mais elegantes, assim, que eu já vi pessoalmente. Esse daqui, para quem não sabe, é o Pulsatius 2 Mini, e no caso, né, esse daqui é a versão Bruce Lee Edition. E todo ele, assim, né, a caixa, tem toda essa. É toda tematizada, assim, a experiência de unboxing também poxa, é bem legal aqui. Fica aqui meu agradecimento a Dr. Mouse por ter enviado esse mouse, por ele estar fazendo esse vídeo. Lá você encontra tanto a versão Mini como a versão Medium, com o tema do Bruce Lee, além também de outros periféricos assim mais high-end. Então, se você gosta mais desses periféricos mais nível high-end, cara, pode ter certeza que aqui no Brasil é assim uma das melhores lojas, tá? Sem falar na entrega rápida também, né? Já é tudo enviado aqui do Brasil. E também vou estar deixando na descrição desse vídeo um cupom de desconto. Vem dois fits extras. O interessante é que vem um fit de vidro. Olha aí. Aqui dois adesivos, um card. Bom, pelo que parece, foram feitas 3 mil unidades. Caixinha aqui, com aquela famosa frase que o Bruce Lee fala sobre a água, né? Seja água. Só que tá escrito em inglês aqui. Ele fala isso em uma entrevista, né? Se eu não me engano. Até mesmo o manual tá tematizado. Aqui falando algumas informações do Bruce Lee. Bem interessante, né? Cara, pra quem é fã do Bruce Lee, vai amar isso daqui. Muito bom. Eles realmente dá para você perceber, assim, que eles colocaram aqui um carinho muito bom em fazer essa versão com esse tema, especialmente do Bruce Lee. E claro, o visual do mouse também tá, assim, sensacional, cara. Tem essa listra preta aqui, amarelo. E no caso, esse mouse ele tá representando aquela icônica roupa que o Bruce Lee usa em um de seus filmes, que eu não vou saber dizer qual que é, mas é uma roupa assim que se destacou bastante assim na carreira do Bruce Lee. A letra, a assinatura do Bruce Lee que eles colocaram aqui. Só que, cara, a coisa que eu achei, sabe, tudo aqui é muito bonito assim, né? Mas realmente a cereja do bolo tá sendo esse scroll. Essa sacada que eles fizeram aqui de colocar essa escrita em chinês, eu acho que é chinês, né, gente? Não sei dizer o significado, né? Mas poxa. Olha isso, cara, ficou muito legal. Mas enfim, falando aqui sobre as características do mouse, esse mouse já foi lançado antes, só que não foi feito com essa collab aqui com o visual do Bruce Lee. Eu já até fiz um vídeo sobre a versão normal e teve sim certas diferenças e pode ser até mesmo consideradas assim melhorias. As principais diferenças são nos botões principais, pois mudou o switch, que dessa vez vai ser um switch óptico. Eu não testei tantos switches ópticos assim antes, mas dos que eu mais me lembro, assim, com certeza são aqueles switches ópticos presentes nos mouses da Razer, principalmente lá no Razer Viper Ultimate Wireless e também no Razer Viper Mini. E digo que, cara, de sensação tátil, esse óptico aqui da Pulsar tá muito bom, tá? Eu gostei mais sim em relação aos da Razer. A implementação aqui nesse mouse tá bem bacana. Ele tem uma tatilidade, sabe, presente aqui, boa, que você sente bem assim. E eu achei um clique também leve, assim, de certa forma. E a outra grande diferença em relação à versão normal, e também pode-se dizer também que uma boa melhoria seria no acabamento em si do mouse, que melhorou bastante. Tá algo mais, realmente assim, mais, você vê que é algo mais premium e dá aquele ar assim de um produto mais caro, e de fato é um mouse caro, né? E pelo que eu tô vendo aqui, olha, tá realmente muito bom, tá, o acabamento desse mouse. Eu achei que tá lembrando um pouquinho assim o acabamento aqui do G Pro Superlight e também, cara, do próprio Vaxi aqui. Olha, esses três mouses aqui, para mim, são os mouses que possuem assim o melhor acabamento, cara. E eu achei parecido. E bom, a vantagem que eu acho é no feeling de você simplesmente sentir o mouse na mão. Outra da coisa que eu gosto bastante também é que, pelo menos para mim, não fica escorregando quando eu tô movimentando o mouse e não vejo necessidade, por exemplo, de usar grip tape aqui. Sem falar na suavidade, que que você sente, cara, que é bem lisinho, assim, é bem suave mesmo. E olha, é difícil assim falar em palavras, mas a sensação do toque é muito boa. A Pulsar mandou muito bem no acabamento desse mouse. Ficou muito bom.
O sensor do usuário aqui é o 33395, que as empresas estão aderindo atualmente nos mouses sem fio e, de momento, é o melhor sensor para mouse sem fio. Eu falo melhor assim, mas a grande verdade, gente, é que hoje em dia quase qualquer sensor assim já serve extremamente bem para jogar qualquer jogo, tá? Mas sim, o 33395 aqui, já testei antes e posso dizer fácil que é um sensor excelente. Essa é a base, ela tem esses vãos aqui, mais detalhes, mais alguns detalhezinhos aqui também do Bruce Lee. E mesmo tendo essa base com esses vãos aqui, a construção do mouse, né, ainda consegue manter uma estrutura bem firme. Então, por exemplo, se eu vim aqui, cara, fazer muita força, eu não sinto ele cedendo ou apresentando algum tipo de fragilidade. O trabalho que eles fizeram aqui foi muito bem feito. A sensação de eu pegar e girar o scroll tanto para trás como para frente, dá para sentir muito bem as marcações do step, com a tatilidade bem presente. É bem definido os steps aqui. Rapaz, esse scroll tá muito bom. Com certeza é um dos melhores que eu já testei. Caramba, veio perfeito aqui. E aqui os botões laterais, que são um pouquinho fininho assim, né? Eu, pessoalmente, até que achei que eles estão bem posicionados. Ele não tem aquele clique seco. E tá bem tátil também. Muito bom. De momento, não tenho nada a reclamar, não. E o que dizer sobre essa versão mini aqui do Pulsar? Cara, eu gostei, tá? Provavelmente a pegada que eu vou usar aqui vai ser uma claw e uma claw relaxada. Eu acho que se eu for usar uma palm, não vai cair muito bem. E, cara, acho que pra finger, se você gosta, eu não curto muito não, mas eu acho que fica bom aqui também. Aliás, o Lanzuki lançou uma versão mini também, que eu ainda não testei. Pessoalmente, pra mim, é um formato de mouse que me agrada bastante, pois eu gosto da pegada claw e eu acho que aqui cai muito bem. E ultimamente eu tenho usado bastante o Lanzuki aqui, então acredito eu que vou ter uma facilidade boa em me adaptar com esse tamanho aqui, né? Por lembrar um pouquinho, assim, o do Lanzu. É, mas em mãos, assim, dá pra sentir uma diferença boa entre os dois, tá? A minha conclusão sobre o Pulsar X2 Mini versão Bruce Lee é que sim, de fato, é um mouse excelente em praticamente todos os quesitos. Então, o que você pode esperar aqui é realmente um mouse, cara, bem premium, né? Salientando-se mais, ele tem ali, né, como eu falei, um ótimo acabamento, uma ótima construção, o conjunto de botões, scroll, botões principais, botões laterais, assim, tudo muito bem implementado e bom mesmo, assim, de apertar. É, esse visual dele, o único também que ele possui, e eu tô assim pra falar que, nossa, eu já testei esse muito mouse bonito, mas esse aqui, quanto mais eu olho pra ele, mais eu fico pensando comigo mesmo que esse daqui é o mais legal, assim, em termos de visual. E essa versão aqui mini do Pulsar, eu consegui me adaptar bem com ele aqui jogando, e tem a versão médium, que vai possivelmente ter uma chance maior de agradar mais tamanhos de mão. E essa mini aqui eu recomendo mais pra quem tem mãos pequenas e medianas, ainda mais se você puxa a pegada claw e finger. E pra fazer micro ajuste, cara, com essa versão mini aqui em específico, eu gostei demais, tá? Pelo fato de você conseguir movimentar bem ali em pequenos espaços na mão. Do que eu percebi jogando com ele também, sobre o sensor, bom, respondeu muito bem, não notei delay. A suavidade dos fits também são muito bons de movimentar, ainda mais combinado com a leveza do mouse e a boa distribuição de um peso que tem aqui. Em poucas palavras, pessoal, é um mouse, assim, realmente nota 10. E se você procura um mouse com esse visual mais diferenciado e com qualidade incrível, e claro, né, se você pretende também investir essa grana aqui, bom, pode ter certeza que, cara, esse mouse é excelente, assim, em termos de qualidade e também, assim, como um todo. Qualquer dúvida pode perguntar nos comentários, vou ficando por aqui e até o próximo.